Jacob, cheguei na torre solar. Vou entrar. O que você está vendo aí? Em frente e o divergente na torre. Então você está chegando perto. Esse divergente, eu não te falei? É uma aberração elétrica bizarra. Quer dizer que ele acende lâmpadas? Não, ele frita tudo no raio de 1 quilômetro. Olha, eu sei que você sabe se cuidar, mas esse filho da puta está em outro nível. Mas agora eu também estou. Essa é a torre, né? Oh, boys, galera. Salve, Pseudo, seja bem-vindo, meu amigo. Mostre quem você é. Opa! Eita, velho, que ingenuidade. Congela ele. Congela ele, congela ele. Congela ele que agora eu pego ele. Ai, receba! Então, Outrider, agora já matou alguém. Nós divergentes não morremos fácil, não é? Sete. Vem. É? Depois precisamos da live aí, vou tomar um cafezinho e. E squad.